Boa noite, turma boa da Prime Web TV. Seja bem-vindo ao seu programa tradicional de todas as sextas-feiras aqui na sua Web TV favorita, né? Programa Trocando em Miúdos hoje tem a honra de receber o herdeiro histórico aqui do trabalhismo, né? Vou falar hoje com o Leonel Brizola Neto, né? Que vai falar sobre aí um pouco aí da história do seu avô, também da sua carreira política, né? E também falar do Brasil de hoje. Né, do que aquilo foi construído, né, lá dos anos 50, 60, e agora praticamente está sendo destruído. A gente vai falar qual será o futuro do Brasil se o Brasil insistir em não ter um projeto nacional. Né? E eu já começo cumprimentando meu convidado, o Brizola Neto. Seja bem-vindo à programação da Prime. Boa noite. Boa noite a todos. Aqui meu querido primo João, Vicente, um prazer estar aqui vendo dessa maneira virtual, né? E a todos aí, Bruno, queria agradecer pelo convite para a gente fazer essa charla, esse fio da história. Tá certo. O João Goulart, assim que ele entrar na live, aí a gente também já chama ele também. Ele está tendo uma dificuldadezinha dele conectar, mas a gente já vai colocar ele aqui no ar também daqui a pouco. Brizola, eu vou te chamar de Brizola, como eu falei com você nos bastidores, porque Brizola é um nome marcante, né? É um nome de peso. Quando a gente falou que iria convidar você estaria do nosso programa na noite de hoje, o pessoal do PDT, a turma boa do Ciro Gomes, né? Os militantes, né, ciristas, todos ficaram enlouquecidos e perguntando por que que o Brizola não volta para o PDT, por que que o Brizola não está no PDT. Brizola, fala para nós como é que está a sua situação política hoje. Continua afiliado ao PSOL? Aonde você está afiliado? E que é que você está vendo dos caminhos do partido que foi fundado sobre as lágrimas do seu avô, no dia que ele perde do registro do PTB, né? E como é que está o partido hoje? O partido hoje, ele é ainda brizolista, ainda ou não? Seu microfone está com problema de áudio. Agora sim. Agora sim, perfeito. É isso, pergunta direta. Olha, sabe que eu tenho muito amor e carinho pelo PDT. Tenho muitos amigos lá dentro. Fiz muitas amizades verdadeiras. E fico muito encantado com essa nova juventude que entrou no PDT. Com a vinda do Ciro Gomes. Isso oxigenou, de fato, em alguns estados, a entrada de jovens ao partido, coisa que até então, depois da morte do meu avô Leonel Brizola, tinha ficado muito abaixo, né? Como é natural, como um partido que perde um grande líder. O trabalhismo, o Brizola, hoje, na atualidade, você vê que está acima de qualquer partido. O trabalhismo é uma ideia. Uma ideia que já foi materializada e está à espera de um grande líder. Porque eu tenho absoluta certeza, que nós só sairemos deste momento obscuro por qual passa o país, onde as forças reacionárias, as mesmas forças reacionárias que o Getúlio denunciou na Carta Testamento, as mesmas forças reacionárias que tentaram um golpe em 61, as mesmas forças reacionárias que golpearam João Goulart e impuseram uma ditadura ao nosso país. Então, neste momento, que está sendo entregue o patrimônio todo do povo brasileiro, um desmonte, um verdadeiro desmonte do Estado, eu não tenho dúvidas que o único caminho para que a gente possa sair desse atoleiro, para que a gente possa vencer esse dragão da maldade, é o trabalhismo. É esse resgate histórico. E ele está acima de qualquer partido. Porque, como eu disse, é uma ideia. E é uma ideia que foi materializada. Em políticas públicas. É uma aula. Olha, Bruno, eu diria que o trabalhismo é uma verdadeira aula de amor ao povo brasileiro. Porque foi ele que deu condições de melhoria à classe trabalhadora, ao povo brasileiro. É isso que está em discussão. 3.600 mortes hoje. Isso é para qualquer um ficar chocado. O que se trata imediatamente agora é justamente isso.
É como vamos salvar a população. Eu perdi muitos amigos. Perdi parentes por parte da família da minha esposa. Tenho amigos que estão internados agora no Rio de Janeiro. Vejo o sofrimento. Pessoas que perderam a vida porque não tinham atendimento. Não foi o Covid que matou, foi a falta de atendimento de saúde. E na época do Getúlio, em 42, nós tínhamos mais leitos hospitalares federais do que agora na atualidade. Veja bem, o Rio de Janeiro tem 6 hospitais federais, pouquíssimos leitos, tudo na mão do filho do Bolsonaro. E aí eu elogio ao Ciro que ataca de maneira correta, desmascarando essa quadrilha que tomou de assalto a República. Então, olha, eu acho que a urgência número um é a gente conseguir o máximo de vacina e vacinar a população. Salvar a população. A vida em primeiro lugar. Acho que esse é o compromisso número um. Aquilo que o Brizola dizia, que o compromisso número um era salvar as crianças, agora nosso compromisso número um é salvar o povo brasileiro da miséria, da fome e principalmente desta pandemia. Por que que não quebraram as patentes desses grandes laboratórios? Temos um governo que fica protegendo esses grandes laboratórios farmacêuticos. Você vê, um grupo privado conseguiu comprar vacina. Se isso não é um escárnio diante de uma guerra, que é o que está se dando nos hospitais, que nós estamos em guerra. E qual é a parte do privado que vai contribuir nesta guerra? Então, eu queria só finalizar. Dizer que vejo esperança porque justamente é esse o caminho, e cada vez tem sido ecoado em todos os cantos a memória do trabalhismo, né? Porque é o momento que o povo foi feliz. Brizola Neto não respondeu minha pergunta, mas até no final do programa ele vai responder minha pergunta. Calma aí que eu vou perguntar de novo, viu, comunidade aí do PDT. Mas também está na live comigo agora nessa noite, dizer que é uma honra, viu, João Goulart Filho. Eu tenho o livro do professor Cássio sobre o projeto de nação do governo João Goulart. Um livro sensacional. Até que eu queria ter trazido esse livro aqui para mostrar para os nossos telespectadores. É um livro que mostra o plano de metas do governo João Goulart. É um governo que tinha propósito, era um governo que tinha inspiração, era um governo que tinha amor pelo chão, pela pátria. Inspirou também aqui o Mauro Borges, governador de Goiás, na época também que o Jango era presidente do Brasil. E também a gente institui o primeiro estado a ter Secretaria de Planejamento, também inspirando também até o governo João Goulart a criar o Ministério do Planejamento. Então, vê que o governo João Goulart não era simplesmente uma personalidade, o povo votou porque gostava do João Goulart, não. O governo João Goulart tinha sentido, o governo João Goulart tinha uma missão. Então, entrevistar você hoje, João Goulart, filho, é querer a gente dar um espaço para que a história seja contada de verdade, de uma maneira correta e sincera. E eu começo no mesmo sentido da pergunta que eu fiz para o Brizola Neto, né? Como é que está a sua situação política hoje? Aonde que está o João Goulart Filho, está afiliado, né? E qual é o seu futuro político também, João Goulart, para ajudar o Brasil a superar esse desafio desse governo que está aí, que parece que quer roubar a esperança do brasileiro, mas o brasileiro, como diria a música do Raul Seixas, né? Vamos tentar outra vez, né? Seja bem-vindo aqui à programação da Prime. Boa noite, João. Vocês estão me ouvindo bem? Alô? Estou te ouvindo. Bom, antes de nada, Bruno, queria te agradecer essa participação hoje aqui no programa e quero dar um abraço grande aí no Leonel. Como é que tá, Leonel? Fazia tempo que eu não falava com ele e desejo que esteja bem. É verdade, hoje nós estamos aí, o trabalhismo anda meio espalhado, vamos dizer assim, né, Bruno? Mas o trabalhismo não pertence, no meu entendimento, a partido nenhum. O trabalhismo pertence ao povo brasileiro.
Ele está disseminado no humanismo, dizia Darcy, que é o caminho ao socialismo, e o trabalhismo é uma coisa que veio para ficar. Ou seja, nos grandes momentos desse país, quando se deu verdadeiramente um impulso ao desenvolvimento nacional, mas principalmente não somente o desenvolvimento econômico, como ao desenvolvimento social, que hoje em dia é o mais importante, o trabalhismo esteve presente nos grandes momentos dessa nação. A partir de 30, quando Getúlio faz a Revolução de 30, evidentemente, o país vivia, era uma grande fazenda. E, lamentavelmente, hoje nós estamos nos transformando numa grande fazenda de agronegócios novamente. Getúlio, quando impulsiona a primeira siderúrgica no Brasil, e ele entra já no final da Primeira Guerra Mundial com os aliados, ele obriga ao presidente americano vir ao Brasil e fez a CSN, aí no Rio de Janeiro, a primeira siderúrgica nacional para impulsionar o desenvolvimento nacional junto com as leis trabalhistas, junto com o desenvolvimento e a proteção dos direitos dos trabalhadores. Não existe país que se desenvolva sem que o mercado interno cresça junto com o desenvolvimento social e econômico. Nós estamos vendo hoje completamente diferente, não é? Hoje o país vive do rentismo, ou seja, os postos de trabalho, não é? O trabalho que faz o desenvolvimento, que gera as riquezas do país, ele está subjugado a ser, inclusive até pela própria evolução científica, tecnológica, e o que nós estamos vendo, o que disse o Leonel aí, uma população brasileira que não acompanhou o desenvolvimento tecnológico está completamente abandonada, passando fome. Ou seja, nós não podemos hoje falar em desenvolvimento econômico e cada vez mais estamos vendo o fracasso desse governo que se instalou no Brasil. Ou seja, vimos aí cartas de economistas, de empresários grandes, que foram divulgadas recentemente, que é um governo de mentira, um governo que perdeu o comando, um governo que perdeu as rédeas desse país. Ou seja, o Guedes mente, o Ernesto Araújo mente. O Bolsonaro é o pior de todos, fica mentindo, negando, é um negacionista que nega a triste pandemia que nós estamos vivendo, e nós estamos vendo um país à deriva. Ou seja, nós temos o grande compromisso, os trabalhistas, os nacionalistas, os comunistas, os marxistas, os leninistas, enfim, os ativistas sociais, os movimentos. Nós temos um grande desafio nesse país, que é tirar, não é? Retirar o fascismo intrínseco que nós estamos vivendo, que é uma coisa inconsequente, uma coisa que está levando o Brasil a um desastre, não somente social, como um desastre geopolítico, inclusive. Hoje nós somos a vergonha internacional que pesa no mundo inteiro diante dessa pandemia. Então, eu tenho muito orgulho, muita satisfação de ter sido criado dentro desse trabalhismo. Fui fundador junto ao meu tio Leonel Brizola, avô do Leonel, fundando o PDT, o Partido Democrático Trabalhista. Mas as pessoas às vezes têm outros caminhos para retomar e olhar o crescimento do Brasil sob diferentes ângulos. Eu fui candidato em 2018 com muita honra pelo MR8, que tinha se transformado no Partido Pátria Livre, com muita dificuldade, mas mandamos a mensagem. Hoje nós incorporamos ao PCdoB por uma legislação eleitoral completamente injusta com os partidos ideológicos, e que nos obrigou, não é, a fazer essa incorporação ao PCdoB, que hoje é um partido que está lutando aí para sobreviver também nessas cláusulas de barreira. Partido que, aliás, ontem fez 99 anos de existência, inclusive
resistência na luta armada desse país, resistência no Araguaia, resistência em todos os momentos políticos desse país. E lá tem trabalhistas, tem nacionalistas, tem várias correntes de pensamento, assim como tem no PSOL, assim como tem no PDT. Enfim, eu acho que é um momento de união das oposições. Eu acho que todos termos candidato, cada um desses partidos, nas eleições do ano que vem. Agora, Eduardo e Leonel, o que nós não temos direito é de otorgar, não é? De errar e dar a chance do povo brasileiro não se livrar desse governo fascista. Isso nós não temos direito. Então, nós temos progressistas, os partidos progressistas têm que pensar muito detidamente na hora de nós enfrentarmos as urnas em 2000, agora no ano que vem, em 2022. Então, cada um hoje tem esses caminhos, tem caminhos diferentes, mas todos estão lutando pela libertação do Brasil, pelo antifascismo e construir um país dos brasileiros, e não o país do rentismo, e não o país que possa ser explorado apenas por aqueles que têm mais, aqueles que detêm o poder, aqueles que detêm essa elite organizada, essa elite econômica organizada, como dizia Darcy, que lamentavelmente a elite brasileira não cabe em Miami, nós vamos ter que suportá-la aqui. Mas vamos ter a responsabilidade de retirar Bolsonaro e o fascismo da vida dos brasileiros. E interessante, João Goulart, agora já passando a pergunta pro Brizola Neto, né? Brizola Neto, interessante é o seguinte, que todos querem derrotar o Bolsonaro. Só que para a gente derrotar um inimigo, a gente tem que entender as razões que fizeram esse inimigo ficar forte. E na sua visão, quais foram as razões para que Bolsonaro hoje ocupasse a cadeira da presidência da República Federativa do Brasil? Pergunta. Eu só quero retribuir aqui. Eu estava saudando o meu primo, meu querido o João, que o João Vicente, que ele não estava vendo agora, que depois eu consegui ver aqui na tela. João, um beijo no coração, saudade. Assim que passar aí, vamos nos encontrar aí para botar a conversa em dia pessoalmente. Fez um belíssimo fio da história agora, do trabalhismo, do Getúlio, do Jango, principalmente. Né, esse fio da história que é a verdade histórica. Eu acho que essa é uma pergunta que foi dialogada muitas vezes, Bruno, sabe? Porque perguntei a muitos estudiosos, professores, e eu acho que tem um corte histórico que precisa ser discutido no país. E para nós, trabalhistas, este é um corte importantíssimo, que é o verdadeiro corte histórico, que foi o golpe militar de 64 que tirou o João Goulart da presidência da República. É essa falta de entendimento, inclusive até na esquerda, no campo progressista, nas universidades, que gosta de estudar mais 68 do que 64, e daqueles que, por exemplo, foram contra o golpe, claro. Mas eram contra o trabalhismo que estava no poder e foi apeado do poder. Como é que você vai ser contra um golpe de 64 e também contra o governo que estava ali? Então, essa falta de entendimento criou muita confusão na academia, inclusive, nas escolas, nas universidades, nos movimentos sociais. Então, nós precisamos fazer esse resgate, nós precisamos conversar com nossos mortos. E esse corte histórico é 64. O que que é o Bolsonaro, se não fruto deste golpe? Desses programas de televisão, de programa de auditório, Gugu Liberato, Faustão, Xuxa, Angélica, Mara Maravilha, toda essa porcaria de televisão, desses Datenas da vida, desse trash television, tudo isso, né? Desses filmes enlatados americanos, que o mexicano é o bandido, que o latino é o bandido, o mexicano é o traficante, o latino é sequestrador. Quer dizer, tudo isso que colocaram, essa lata de lixo colocada, trabalhado cuidadosamente,
né, através de uma mudança cultural, de fato, isso produziu o Bolsonaro. Bolsonaro é fruto de um neolacerdismo piorado. Você vê, né, do atentado na Toneleiro, a fakeada do Bolsonaro, há uma similidade ao atentado, né, do Rio Centro, ao assassinato da Marielle, possa se fazer uma ligação do que representa de fato isso. Agora, o candidato da Globo não era o Bolsonaro. O candidato da Globo era o Chuchu, era o Alckmin, é o mercado, né? Era o PSDB e sempre é, de fato. Só que eles não contavam, né, com esse monstro, esse Frankenstein que criaram e que agora está engolindo eles. Eles não sabem o que fazer com o Bolsonaro. Você vê, o Brizola atacava a Globo pelo lado correto, aliado ao grande capital, ao grande latifúndio, reacionária, antipatriota. O Bolsonaro não, é a disputa pelo cofre. Então, o Bolsonaro é fruto justamente dessa manipulação cultural enlatada e dessa falta de discussão da esquerda, principalmente, da classe cultural brasileira que gosta de discutir 68 e não quer discutir 64. Nós precisamos ir a fundo, fazer uma anamnese, conversar com nossos mortos, entender o que, que significou esse golpe que pagamos um preço até hoje. Olha os filhotes da ditadura aí. Olha o que o Brizola dizia: era preciso abrir as mochilinhas, João, desses caras que engordaram na ditadura. Ó, estão tudo aí, fortinho, estão aí no governo. É complicado, né, gente? Temos que dar uma grande reflexão histórica para entender o Brasil de hoje. E essa pergunta, eu sei que é uma pergunta bem delicada para o João Goulart Filho, porque teve um pai assassinado pelo golpe militar de 64, né? Teve um pai perseguido pelos militares que assaltaram o poder naquela época. O Brizola Neto também teve, né, o seu avô também perseguido, mas consegue retornar do exílio e torna-se governador do Rio de Janeiro. Mas o João Goulart não teve esse privilégio de retornar ao país. Retorna anos depois que a presidenta Dilma Rousseff faz o resgate, né, dos restos mortais do Jango e dá aquelas solenidades, os direitos de chefe de Estado para ele, dignas e merecidas. Mas, João Goulart, na minha pergunta é o sentido, nesse sentido. No momento que a presidenta Dilma vai mexer na Comissão da Verdade, começa a criar aquele movimento para descobrir o que aconteceu no golpe militar, aquilo não foi a pólvora, aquilo ali não foi o gatilho para surgir movimentos como o bolsonarismo, que agora sufoca o Brasil atual? Olha, até pode ser o raciocínio. Você vê que o Lula, nos dois governos que ele teve, ele não quis criar a Comissão da Verdade. Mas ela era necessária. A Comissão da Verdade era necessária e continua sendo necessária. Nós vimos, inclusive, que a Dilma, o golpe que sofreu, um dos motivos foi pela criação da Comissão da Verdade. E o que, que nós vivemos hoje? O Brasil teve uma anistia, um processo de anistia, ele foi feito em duas vias, ou seja, Estado, que tinham sido comprometidos com a tortura, desapareceram pessoas sob a proteção do Estado, assassinaram pessoas sob a proteção do Estado. E os militares que fizeram isso, que estiveram envolvidos, eles têm ainda, não é, um poder nas suas esferas superiores, escola superior de guerra. Porque, veja só, para acontecer o golpe de 64, havia ainda em 64, dentro da academia militar, um pensamento nacionalista. Os grandes momentos do Brasil, quando avançaram, houve militares como Lott, militares nacionalistas, que permitiram o avanço dos direitos populares, dos direitos sociais, dos direitos principalmente democráticos.
Em 55, não queriam dar posse a Juscelino e Jango, ele teve que fazer uma intervenção que chamou-se o Golpe Branco. Mas veja só, em 64, em seguida após o golpe de 64, foram caçados milhares de militares, foram caçados mais militares do que civis no golpe de 64. E a partir daquele então, acabou o nacionalismo dentro das forças armadas do país. E hoje nós vemos isso que está aí, esse desastre que está aí. Militares que não estão comprometidos com a nação brasileira, militares que só estão comprometidos com os grandes interesses internacionais, como dizia Brizola, militares que nós vemos aí pressionando pelo próprio livro do ex-ministro que fez aí, pressionando o STF. Nós estamos vendo coisas de arrepiar o pelo, como dizemos no Rio Grande do Sul. Quer dizer, não tem um lote, não tem um militar nacionalista que observe o entreguismo que esse Bolsonaro está fazendo. Agora, eu acho que eles caíram, sinceramente, numa grande tocaia com o Bolsonaro. Eles pensaram voltar para esse discurso anticomunista que também foi feito lá em 64, quando não existia nenhum risco disso, e todos nós hoje sabemos, porque inclusive com as liberações de diálogos, já ainda com Kennedy, depois com Johnson foi liberado também, que o golpe no Brasil seria feito em cima do perigo comunista. Parece um espelho de hoje do que esses palhaços do Bolsonaro ficam repetindo dia a dia aí no, no, nas redes sociais. Os atores daquele golpe, se nós trouxermos para os dias de hoje, eles são mais ou menos os mesmos, não é? A Fiesp de São Paulo, na época, para fazer a marcha pela família, trouxe um padre americano, o padre Peyton, para fazer a marcha em São Paulo. Agora, a Fiesp trouxe o Pato Amarello. A grande imprensa, a grande imprensa, através do IBAD, que foi um instituto criado para, a partir de 63, quando lhe devolvem a Jango os poderes presidenciais, que ele parte para as reformas de base. Esse instituto fez mais de 200 filmetes, ou seja, o governo presidencialista de João Goulart durou 1 ano, 3 meses e 20 e poucos dias apenas. E eles fizeram mais de 200 filmetes, um filmete desses a cada 3 dias, sendo repassado no cinema, no rádio, nas pequenas redações que foram compradas com o dinheiro da CIA. Hoje nós vemos quase a mesma coisa. Como disse o Leonel, a Globo tinha um candidato que não deu. Agora nós estamos vendo a Globo não sabe como recuar nesse negócio da suspeição do Moro, porque eles tinham outro candidato. E passaram 1 ano falando daquele tubo lá, com aquele tubo vermelho com escapamento de dinheiro e tal. Ou seja, e tínhamos um parlamento eleito em 62, que na madrugada do dia 2 de abril declara vaga a presidência da República, porque o PSD já tinha retirado o apoio às reformas de base, e tinham alguns políticos do PSD que tinham a ilusão que o Castelo iria dar às eleições de 65. Então, eles foram traídos por eles mesmos. E esses militares atuais estão sendo traídos por eles mesmos. Apostaram no Bolsonaro e botaram um louco, um demente na presidência da República. E nós estamos vendo isso acontecer novamente. Então, nós temos que contar muito essa história para aqueles que não conhecem, porque nós não podemos deixar liquidar com o Brasil a partir de dar mais 4 anos, dar uma reeleição para um louco desses, totalitário, fascista, misógino, ignóbil. É um desastre o que está acontecendo no nosso país. Certo, e na noite de hoje, aqui no Trocando em Miúdos, vocês estão tendo uma aula de história do trabalhismo brasileiro, né? Que coisa importante. A gente
Eu fico emocionado realmente em reunir essas duas personalidades tão fortes, Leonel Brizola Neto e também João Goulart Filho, hoje aqui no Trocando em Miúdos comigo, Bruno Marques, aqui na Prime Studio TV. Tá gostando? Eu preciso do seu like, eu preciso que você curta, compartilhe, ajude esse programa a crescer cada vez mais. Informando que a gente está no Instagram também, Prime Studios TV Rio Verde. Estamos no YouTube também nesse momento e também estamos no Facebook. E você pode participar conosco, mandando a sua participação aí através das nossas redes sociais. Pode mandar a participação que a gente vai ler para você aqui no ar. Mas, Brizola Neto, para que o Brasil tenha um projeto nacional de desenvolvimento, nós precisamos de instituições fortes. O João Goulart falou que menos de um ano e pouco. O seu pai, João Goulart, fez muita coisa para o país e fez mesmo que deixou marcas profundas no nosso país e que se tivesse completado o mandato, o Brasil seria totalmente de hoje e seria um governo muito mais marcante do que foi o governo JK, por exemplo, que tem um grande símbolo que é Brasília. Mas eu acho que o governo João Goulart, se ele tivesse sido concretizado, eu acho que a marca em cima do nosso desenvolvimento como nação seria algo irreversível. E eu acho que era isso que os Estados Unidos não queriam. Não queriam perder o controle sobre a América Latina, como não quer perder até hoje. O golpe de 2014 também é um reflexo disso. Mas, para um candidato chegar, se apresentar, que tem um projeto de nação, que tem boas intenções para o país, a gente sabe que não depende isso somente dele. Como que a gente pode lutar para que o Brasil experimente um projeto de nação durante o mandato presidencial de 4 anos? Olha, Bruno, o João aqui fez um resgate muito importante, né? Se nós olharmos para a história, o Fernando Henrique Cardoso assumiu o governo dizendo que estava extinta a era Vargas. Embora ele não conseguiu acabar de fato com a Petrobras, ele, claro que privatizou muito do patrimônio do povo brasileiro, ou seja, por um prato de lentilha, entregou praticamente todo o patrimônio do povo brasileiro por um prato de lentilha e um saco de moeda, quase nada. Os números mostram exatamente essa entrega, o maior crime, um dos maiores crimes, se não o maior. Mas quem acabou de fato com o legado, vamos dizer assim, aos trabalhadores, ao desenvolvimento do país, isso vem sendo continuamente, mas mais ainda foi com Temer e com Bolsonaro. Isso houve uma acentuação, você vê a legislação trabalhista praticamente toda extinta. Claro que ela vem sendo alterada desde a sua criação, você tinha ali 15, 16 artigos originais, mais ou menos, ela vem sendo constantemente alterada. Aceleração das privatizações, o desmantelamento da Petrobras, a venda de refinaria, ou seja, o que está constituído aí é a antítese do trabalhismo. E aí eu falo isso por quê? Porque o que é o trabalhismo? Vamos dizer, para que as pessoas possam compreender de uma maneira mais simples, vamos dizer assim, o que que significou o trabalhismo? Foi o momento em que o país, de fato, teve um desenvolvimento econômico e uma emancipação econômica popular da população. A esquerda prega reforma agrária. Quem fez reforma agrária? Foi o trabalhismo. Os Goulart e os Brizola, inclusive, deram terras, suas próprias terras, para reforma agrária. Educação de qualidade de primeiro mundo, com profissionais da educação bem pago. Foi o trabalhismo. Uma legislação inteira de proteção ao trabalhador. Você vê, no meio da pandemia, essa tal do empreendedorismo levou as pessoas praticamente à falência, ao desespero, à miséria, essa cascata do empreendedorismo. Quer dizer, um país industrializado, com tecnologia, com pleno emprego. O trabalhismo. Quem é que construiu a tecnologia, a indústria nacional? Foi o trabalhismo. Estado democrático. As garantias sociais. Inclusive a política agora, que parte da esquerda adota a questão de identidade, de gênero, o trabalhismo atuou primeiro de todos, inclusive garantindo o direito das mulheres. Não é só o voto, pelo contrário. Ver o governo do Brizola, a maravilha de fato que foi.
nas suas políticas públicas sociais de equiparação, de gênero, de igualdade, onde pela primeira vez a criança, antes da Constituição de 88 e antes do ECA, passa a ser sujeito de direito. Até então, na nossa história política, a criança não tinha esse direito. Ela era explorada. Ela não era, de fato, sujeito de direito. Hoje nós entendemos, graças ao Brizola, ao Darcy e ao Niemeyer, com um belíssimo projeto do CIEP, que a escola, ela não é um direito para o pai e para a mãe, ela é um direito da criança. Então, não há como o ser humano ser feliz se ele não tem uma casa, uma propriedade, para que ele possa desenvolver ele, a sua família. E o trabalhismo fez construção de casas maravilhosas, título de propriedade, distribuição de terra e renda. Não há como o ser humano ser feliz se ele não tem um pleno emprego, que ele possa projetar sua família, seu futuro, planejar, ter o seu descanso, poder ter suas férias com a sua família, sendo remunerado, ter a tranquilidade de poder programar o seu futuro. Como é que é a vida do brasileiro hoje, Bruno? O cara tá matando um leão por dia. Então ele não tá nem olhando o irmão, não tá olhando nem o próximo. É aquilo ali, farinha pouca, meu pirão primeiro. É isso que tá dado no país. Então o brasileiro hoje tá numa loucura tão grande que ele precisa salvar ele, se puder ainda, no máximo, salva a família dele, ele não consegue nem olhar ao lado. Então negamos ao próximo. E o trabalhismo mostra essa aula de amor ao ser humano, colocando o ser humano como importância, como sujeito da ação, da coletividade, do amor ao próximo, da nossa origem embrionária. Somos mestiços, somos latino-americanos. Então, essa magnitude, essa beleza, de fato, que é só esse eu entendo, compreendo, que é o caminho que a gente possa derrotar isso que se instalou no país. Um golpe, novamente, claro, sim. Eu chamo que foi um golpe em cima da Dilma, um golpe não com tanque e soldado na rua, mas com a caneta de um juiz, com voto de deputado e senador comprado, e com, mais uma vez, apoio da grande mídia. Para quê? Para saquear novamente, de agora cada vez mais rápido, o país. Destruíram os direitos dos trabalhadores. Você não consegue mais ter seus direitos garantidos ao trabalho. Você não consegue mais se aposentar. Propriedade privada, então, é uma coisa só muito distante. Então, o que está aí, de fato, é a antítese do trabalhismo, de um projeto de nação, de uma ideia e de uma corrente nacional nossa. Isso o João pode até falar melhor, né? É nossa. Se nós olharmos a transmissão de cadeia de pensamento, desde o Júlio de Castilhos, Borges de Medeiros, Getúlio, Jango e Brizola, você tem uma corrente que vai fazer 100 anos. É nossa, não vem de fora. Isso que é um equívoco, o parte intelectual de certos setores da esquerda, de não compreender essa verdade histórica. E aí, claro, pô, eu tô lá no PSOL, tu fala, pô, Brizola, no PSOL como é que é? Os caras batem no Brizola. Claro que bate, né, João? Batiam. Mas tem que escutar a verdade histórica. Então eles sentam lá e, ó, vamos aqui, ó. Verdade histórica. E são obrigados a compreender. Brizola dizia que o trabalhismo tem que se espalhar, e é isso que a gente está fazendo. Eu acho que a gente tem que espalhar para resgatar essa discussão de que país queremos, que projeto de país queremos. Nós tínhamos um projeto, está aí materializado em políticas públicas, em desenvolvimento, em qualidade de vida, de amor ao próximo, de uma aula de amor ao povo brasileiro. Está aí. O projeto está aí, não tem que inventar ou trazer de fora. Pelo contrário, é nosso. Então é isso que tem que entender. Está lá o João no PC, do B, fazendo esse trabalho, discutindo o trabalho. E hoje há esse reconhecimento da importância do trabalhismo e do Brizola, do Jango e do Getúlio. E isso é bacana de ver. Né? Você vai fazer 100 anos do Brizola, do Darcy também, porque começa a se discutir. A juventude começa a discutir por que que foi a legalidade. Eu quero saber. Pô, mas o Jango, como é que é? Ele encampou a maior mineradora americana. Pô, esse cara que tem coragem. Como é que é isso? Né? Pô, resistimos.
Impedimos um golpe da direita, construímos as bases do desenvolvimento não só econômico do país, mas como do ser humano, do povo brasileiro. Quem somos e de onde viemos. Então, eu acho que esse é o caminho. Está aí, está tudo pronto aí. Então, esse centenário que está sendo, que vai ser o ano que vem do Brizola, eu acho que ele tem que ser principalmente esse resgate, né, João? Esse resgate do trabalhismo, de projeto de país que foi interrompido. Por isso que a gente começou em 64, porque esse projeto foi interrompido. Hoje nós estaríamos um patamar de desenvolvimento igual à China, ou maior do que a China. Essa que é a verdade. E você acha que os Estados Unidos ia deixar criar um gigante no quintal dele? Como é que ele ia competir? A política, ela tem que ser dialogada com o mapa mundi atrás, para que a gente possa entender onde que estão os fatores econômicos, que é o que define a geopolítica mundial. Então, os Estados Unidos, na geopolítica mundial, jamais poderia, no seu quintal, ter um gigante, que é o Brasil ou a América Latina, porque o Brasil poderia tomar a frente desse processo. Nenhum país vai dar certo na América Latina sozinho. Nós precisamos estar unidos do Mercosul, precisamos estar unidade latino-americana para que a gente possa enfrentar essa geopolítica mundial. Estados Unidos agora, com a China e com a Rússia, vai precisar aumentar cada vez mais o saqueio das nossas riquezas e a superexploração do trabalho do povo. Está aí todo mundo virando Uber, está virando entregador de iFood, sem futuro, sem assistência social e de saúde. Quer dizer, estão matando o povo brasileiro. É o que o João falou aqui, vai virar uma grande plantation. Olha, nem as montadoras que vêm aqui só para internacionais, essas montadoras multinacionais, estão indo embora, porque aqui vai virar só uma planta só para fora. Não interessa mais ao capital, não interessa, é só para especular. É isso que estão transformando o Brasil. Então, diante dessa ameaça gravíssima, estamos no momento mais grave da nossa história, compreendo, né? Urge que a gente resgate esse projeto de país, e esse projeto de país tem seu início em um trabalhismo, que o Getúlio falava, o Brizola replicava a frase do Getúlio, Darcy também, que o caminho para o socialismo é o trabalhismo. Tá certo. Na noite de hoje, aqui no Trocando em Miúdos, estamos recebendo Leonel Brizola Neto e João Goulart Filho aqui no programa Trocando em Miúdos. E eu preciso que você curta, siga, compartilhe a página da Prime Studio TV. Está gostando da entrevista? Compartilhe ela conosco também e ajude a programação da Prime a crescer cada vez mais. Mas, João Goulart Filho, eu sei com que esse governo ele não aprendeu nada com a pandemia. Porque eu acho que ele tudo que ele faz é mediante ameaças, é quando ele se sente ameaçado, né? Quando o ex-presidente Lula recupera os seus direitos políticos, há uma tentativa de mudança até do próprio discurso do Bolsonaro, por conta do discurso do presidente Lula, das críticas que o presidente Lula fez a ele. Porque o Bolsonaro se sente mais ameaçado pelo candidato Lula do que pelos outros candidatos colocados a postos aí. Tá, mas o que as cabeças pensantes do Brasil, porque essas cabeças pensantes elas foram expulsas, né, do debate nacional, do debate de uma nação, do debate de um país, porque essas cabeças pensantes elas foram excluídas pelas cabeças, vamos falar assim, trogoloides, né, que estão no atual governo lá, porque eles não aceitam serem contrariados com conhecimento, com a ciência, ou enfim. O que é que o Brasil tem que aprender com essa pandemia? O que é que essa pandemia mostrou que o Brasil é totalmente dependente do mercado estrangeiro? E se a gente continuar assim, a gente está com a nossa soberania, se ainda temos soberania, ameaçada. O que é que o Brasil tem que aprender e o que é que as cabeças pensantes desse país têm que aprender com essa crise da Covid-19 aqui no nosso país? Eu acho que nós, antes de nada, nós temos que fazer um grande exercício, porque nós não temos governo, na verdade, né? Nós, eu acho que os governadores estão, na verdade, sozinhos ali nessa luta contra a pandemia. Esse discurso do Bolsonaro, essa mudança de discurso, ninguém acredita, né? Porque ele já mentiu tanto, já disse tantas barbaridades e tanto desprezo pela vida humana,
Mas acredita que ele vai fazer qualquer coisa ou qualquer diferença daqui para frente. Para ele, então, faz 3 mil, 30 mil, como 300 mil votos. Ele não tem o mínimo de humanidade no raciocínio que ele tem. Inclusive, agora, recentemente, não tive aí. Ele tem todos os traços de uma pessoa desequilibrada, né? Eu acho que ele está mostrando que ele realmente é um desequilibrado e não acredito que nós possamos contar com muitas opções desse novo ministro aí, esse Queiroga, né, da saúde, porque realmente ele foi forçado. Eu acho que o Pazuello está aí numa encruzilhada, não sabe fazer. Queria que se criasse o Ministério da Amazônia para ele não ser processado, porque ele já vai para a primeira instância. Ou seja, nós vivemos um descontrole institucional muito grande. Então, nesse momento, eu acho que a primeira coisa que nós devemos pensar é como os governadores, o pacto federativo aí, para através do governador, tanto de direita quanto progressista, de esquerda, trabalhista, socialista, petistas, mas que possam dar uma resposta, à vacinação. Eu acho que não existe outra saída no país como o nosso que não seja vacinado. E esse é o grande desafio que nós temos pela frente. Eu acho, sinceramente, que esses grandes pensadores, eles continuam pensando. E isso, como deve dar essa prioridade, que é cuidar da saúde pública, mas evidentemente que daí surgirá, não é, para o ano que vem, uma proposta nova, uma proposta de solução, uma proposta que esse país consiga sair, se livrar dessa grande tristeza que nós vivemos, que mais de 300 mil votos. O Leonel lembrou bem, hoje foram 3.600 e tantos, todos os especialistas dizem que nós vamos. Estamos em ascensão. Gente que diz que até o final desse ano nós vamos ter mais de 500 mil mortos. Então, nós temos, eu acho, sinceramente, que o governo Bolsonaro está no fim. Nós temos primeiro, cuidar da saúde dos brasileiros, cuidar da vacinação, e no ano que vem retirar do poder, porque ele vai estar aos pedaços, esse Bolsonaro. Evidentemente, ele tem aí uma parcela, né, de eleitores que ainda persiste nessa loucura do bolsonarismo, das armas, do golpe, do fascismo, da prepotência. Mas eu não acredito que isso sobreviva muito tempo para as eleições de 2022. Até o próprio centro, nós estamos vendo que está sem alternativas aí, né? O próprio centro, a direita, a extrema-direita vai continuar com o Bolsonaro. Ele tem uma obsessão pela reeleição, só pensa nisso. Ninguém tira ele do poder, nem Deus, como ele diz. Mas o povo brasileiro tira-se pelo voto. E nós temos essa convicção. Agora, nós temos que ter a certeza de que esses pensadores, essas pessoas que pensam, artistas, intelectuais, que nós temos no Brasil, nós temos a certeza de que é absoluta, que primeiro é a derrota do Bolsonaro. Nós, como eu disse no começo, nós não podemos ter o direito de pedir o nosso campo progressista para dar chance que ele possa ir para o segundo turno. Eu não acredito que tem nem segundo turno. Isso é uma questão pessoal. Mas o próprio centro já está dando uma caminhada de novo fato. Eu acho que Lula
a reabilitação do Lula é evidentemente um fato político, queira ou não queira, né? Nós tínhamos um candidato, que é o Flávio Dino, o PDT tem o Ciro Gomes, mas nós vamos ter que repensar tudo isso. Nós vamos ter que repensar tudo isso, fazer um esforço do primeiro tirar, né? O grande risco, que é o fascismo. Mas isso tem na medida disso que lá no Rio Grande do Sul, a carroça, à medida que caminha, que anda, acomoda, vai acomodando as abóboras. Então, nós precisamos do Brasil é ter a consciência de que temos que tirar o Bolsonaro. Não é mais possível conviver com um tenente desse no poder. Ou seja, construir, eu acho que construir, como disse o Leonel aí na América Latina, um pensamento coletivo, ou seja, da pátria grande, né? Ontem mesmo, há 2 dias, o presidente da Argentina retirou a Argentina já do Pacto de Lima. Essa questão de colocar a Venezuela como vilão da história já está caindo. O próprio Ernesto Araújo, Beto Salu, que chama do Ministério de Relações Exteriores do Brasil, ele não se segura mais, ou seja, tem que procurar alguém, principalmente agora que nós estamos precisando de uma interlocução maior com a Índia, com a China, para salvar o povo brasileiro, para vacinar o povo brasileiro. Eles ficam brincando de ideologia, né? O pai desse que é tão louco quanto o Bolsonaro, não pode ser que o ministro de Relações Internacionais, pela política que o Itamaraty sempre tem, tenha essas bobagens que ele faz aí, de ataque a outros países gratuitamente, né? O pai dele, inclusive, não deixou extraditado aqui alemães que estavam aqui, estavam na Polônia. Pai dele, inclusive, Manel, pai dele foi vice-presidente da Constituinte de 46 no Rio Grande do Sul, quando o Jango e o Brizola foram eleitos pela primeira vez. É o reacionário que depois o gás o levou para o governo, para. Então, nós estamos. Ele está catando gente que. Esse outro menino que fez, que está lá no Alvorada, que fez um símbolo na frente do presidente do Congresso Nacional, é tudo louco, nós não podemos mais contar com esse pessoal. Então, eu acho que nós devemos pensar no Brasil, construir pelo Brasil, trabalhar pelo Brasil e unir as forças para que não cometamos um risco sequer que esse homem vá para o segundo turno na eleição de 2022. Hoje estamos recebendo aqui o João Goulart Filho e também Leonel Brizola Neto aqui na noite histórica aqui do trabalhismo no Trocando em Miúdos. Mas, Brizola Neto, a gente vê que o João Goulart citou aí o presidente Alberto Fernandes, algumas medidas que ele tomou à frente da Argentina, importantes, mas para o Alberto Fernandes chegar a ocupar a cadeira da presidência da Argentina, existia uma candidata muitíssimo forte chamada Cristina Kirchner, que também estava sofrendo lawfare também no seu país, né, que era perseguição judicial, vamos dizer da seguinte forma, como também afirma o presidente Lula que está sofrendo aqui no país. Tá. Mas lá na Argentina, a Cristina Kirchner, mesmo ela tendo 30% do eleitorado, o que não era suficiente para que ela vencesse as eleições, ela abre mão de ser a cabeça de chapa e sai de vice do Alberto Fernandes. E os dois vencem a eleição na Argentina. A gente vê atualmente que o Brasil e o eleitor brasileiro está em busca de uma terceira via, né? E a gente vê que essa terceira via, ao menos na minha análise, é Ciro Gomes, porque Moro, ele é pedaço do bolsonarismo que se decepcionou com Bolsonaro. E a gente vê uma rejeição muito grande também, ou uma amargura, uma mágoa muito grande do povo brasileiro com o petismo, com Lula, né? E com o movimento do PT,
porque o governo Dilma Rousseff, de certa forma, em alguns momentos, na economia não dá certo. E a retórica de governo corrupto e governo que permitiu que a corrupção acontecesse sobre a sua rege, pegou e impregnou muito no PT, mas não impregnou nos partidos aliados que ajudaram o PT a governar. Né? Então, é isso que eu também não entendo. O PT, se houve corrupção no governo do PT, o PT não praticou sozinho. Né? Teve parcerias ali também para essa corrupção. Então, aonde que eu quero chegar? Será que realmente o PT não abre mão de lançar candidato em 2022? E outra, mesmo não abrindo a mão, a gente vê hoje o PSDB cogitando apoiar Ciro Gomes. A gente vê o DEM também, com a CM Neto da Bahia, cogitando apoiar Ciro Gomes. A gente já viu declaração do presidente do PSD, Gilberto Kassab, na Rádio Bandeirantes, falando que o PSD tem candidato à presidência da República e que esse candidato é Ciro Gomes. O senhor acha que o Ciro pode ser essa terceira via de uma centro-esquerda e tentar vencer as eleições sem o PT, ou mesmo com o PT tentando vencer as eleições também? Ou se for um segundo turno, Lula e Bolsonaro, a gente pode deixar o Bolsonaro quietinho, que ele já vai para o segundo mandato dele tranquilo e sossegado? Essa é uma pergunta difícil de fato de responder. Agora, há algumas questões de fundo, Bruno, que a gente tem que discutir com muita tranquilidade, com muita serenidade, dada a gravidade da situação. O João aqui estava relembrando que são mais de 3.600 pessoas mortas num único dia. Um único dia. E toda pandemia, ela não é só um fenômeno biológico, ela é um fenômeno sociopolítico. As pessoas morreram porque, você vê, o Brasil faz parte do maior bloco econômico do mundo, os BRICS. As vacinas estão ali. E que como é que o Brasil não recebeu primeiro as vacinas? Os BRICS que o Bolsonaro virou as costas, né? Bolsonaro nem diálogo com os BRICS, e hoje fez 30 anos do Mercosul, e nada, nem o governo fez nenhuma menção, nenhuma comemoração, em nada. Mas é justamente, é para destruir o que está aí. Essa é a pauta deles. Então você vê, numa situação gravíssima dessa, o Brasil pertencente ao maior bloco econômico do país, onde as vacinas estão ali. A China, a Rússia, a Índia, até a África do Sul desenvolvendo a dela. E o Brasil, nada. Quer dizer, virou as costas, não só virou as costas, mas como isso que o João falou, o Beato Salu, desse Ernesto Araújo, começou a atacar. E servindo não a um país, servindo a um presidente americano, Trump. Não era nem aos Estados Unidos. Você vê o episódio criminoso de impedir a entrada da vacina russa. Se isso não é crime, eu não tenho outra questão. Agora, há uma questão de fundo. Por que chegamos até aqui? Porque todo o campo da esquerda, ela tem que fazer autocrítica. Se não tiver coragem de fazer autocrítica, não é campo de esquerda. Está ali atrás do cofre. Então é preciso fazer essa autocrítica, que há um equívoco de base nos partidos políticos. Os partidos políticos do campo progressista deixaram de fazer o trabalho de base. Veja bem, quem é que tem estrutura? Quem é que tem dinheiro? Quem é que tem governador? Quem é que tem deputado? Tem tempo de televisão? Porque toda essa estrutura não está sendo utilizada para a gente esclarecer a classe trabalhadora do fato que está acontecendo nesse país. Cadê o trabalho de base? Inclusive dentro do exército, com os soldados, com os estudantes, com os operários, trabalhadores, com a favela, associação de bairro. Cadê os jornais de bairro? Cadê esse caminho, de fato, de projetar lideranças? A gente caiu nesse marasmo, a gente caiu na armadilha deles, Bruno, de discutir o processo eleitoral. E a gente tem que mudar essa lógica, sair do campo deles e ir para o nosso. Essa que é a grande questão. Essa é a dialética se colocada ao povo. Veja bem, a gente acabou de passar uma campanha. O que eu mais escutava da classe trabalhadora, às vezes, elogiou o Bolsonaro, que eu ficava maluco. Pô, como é que pode? Será que esse cara entendeu o que está por aí? É porque nós não conseguimos fazer esse diálogo. Nós nos preocupamos. Todos os partidos políticos da esquerda, PDT, PSOL, PT, PSB, eu digo da esquerda,
de fato, do campo progressista de fato, se preocuparam mais num processo eleitoral parlamentar e executivo de que fazer seu trabalho de base, do que colocar o diretório municipal, o diretório estadual em todo o estado, formar núcleo, formar associação de bairro, jornal de bairro. Nós esquecemos exatamente isso. Nós esperamos que os movimentos sociais tocassem a bola para o partido disputar no final. Erro crasso. Erro crasso. O povo, que não é bobo, e o povo, vem cá. Os caras estão falando aqui muita coisa, mas aí? Cadê a minha geladeira? Tá vazia. Eu não tenho emprego. Não tem escola para o meu filho. Não tem creche. Como é que a gente vai trabalhar, pô? Vou ter que me sujeitar a um banco imperialista Uber. Vou ter que pedalar numa bicicleta. Vou ter que dirigir 14 horas se tiver um carrinho para poder sobreviver à renda da família. Ou vou ter que comprar por um para vender por dois. Vou matar um leão de manhã, de tarde, de noite. Às vezes ele me come. Então o partido esqueceu de fazer esse trabalho de base. Então essa é o resultado, um pouco da apatia da população. Aquilo que a gente tinha antes de 64. Eu estava conversando com um professor amigo meu da Argentina e fiz uma seguinte pergunta para ele, João e Bruno. Por quê? Ele peronista, e o peronismo agora, de fato, é colocado na Argentina, e vê o êxito da Argentina, que o João aqui colocou muito bem. Eu perguntei para ele o seguinte: pô, vem cá, por que que o trabalhismo aqui no Brasil está no cemitério e o peronismo aí sempre. É, por mais que parece que vai morrer, ele surge e surge com força. Qual é a diferença? Trabalho de base, trabalho com sindicatos, com os municípios. É isso que a gente esqueceu de fazer. E a gente está sendo engolido por esse dragão da maldade e estamos caindo no mesmo erro, discutir eleição, aliança. Cadê o grande projeto nacional? Pô, que porcaria é essa de teto de gasto? Que sacanagem é essa? Me desculpe o termo da palavra, a minha indignação. Que é isso? Que crime é esse com o povo brasileiro? Vamos reaver a destruição dos direitos dos trabalhadores. Vamos rever essa aposentadoria draconiana, essa entrega do patrimônio do povo brasileiro. Eu quero essa pauta. É essa pauta que me interessa. Vamos nacionalizar essas empresas que foram privatizadas, então. Vamos ter coragem. Então, eu acho que essa é a chave principal. A gente tem que sair dessa de disputa eleitoral. Porque todo mundo, pô, Brizola, vamos sair dessa polarização. Rapaz, o Brasil está polarizado naquilo que o grande Josué de Castro, com a Geografia da Fome, colocou claramente. O Brasil hoje está polarizado, sim, naqueles que não comem e naqueles que não dormem. Com medo dos que não comem. É fácil se posicionar a que lado estamos. Na verdade, viu, Leonel Brizola? Você falou tudo e falou mais um pouco aqui. Essa é a verdade, realmente. Está faltando chegar mais no coração da população. Mas, João Goulart, a gente vê também que nessa crise da Covid-19, e dentro desse papel também de a gente estar longe do coração do povo, de que a Federação Brasileira, ela é uma mentira. Ela não existe. O federalismo brasileiro, ele não existe. Por quê? De vez de ter uma união nacional do enfrentamento da pandemia, a gente viu cada estado pelejando, cada prefeitura pelejando. Aí a gente vê que partidos políticos entram com mandado de segurança no STF para garantir que prefeitos e governadores possam ou não decretar lockdown. A gente vê o Congresso Nacional de todo enquanto momento tentando tirar a responsabilidade do presidente e dando autonomia para prefeitos e governadores comprarem vacinas, né? Não está faltando mais coragem do Congresso Nacional em querer enfrentar o presidente Bolsonaro. Está me ouvindo, não, João Goulart? Vê se você faz mais um esforço aí, porque está ligado aqui. Tá ok, né? Não tá faltando uma coragem do Congresso Nacional, João Goulart, em exigir do presidente Bolsonaro as suas responsabilidades? Olha, eu acho que uma das grandes debates que esse país deve fazer posteriormente
passagem de toda essa tormenta que, nós, que está nos, na nossas cabeças, no nosso país, é o debate da reforma eleitoral. Eu acho, sinceramente, que. Eu não só acho, tenho certeza, todos nós temos certeza, esse Congresso que nós temos é um dos outros atores do Congresso de 62. O Congresso brasileiro não representa o povo brasileiro. Nós, chegamos à Constituição de 88, fizemos uma bela Constituinte, e o que que aconteceu em tudo isso? Nós deixamos, né, a representatividade, do povo brasileiro em mãos do Congresso Nacional, mas não deixamos a participação popular nisso aí. Nós construímos uma Constituição representativa que não está funcionando. Nós temos um sistema judiciário que não está funcionando, que não é democrático. Basta nós vermos o voto do Cássio aí, rebatendo o Gilmar, vocês vão ter que me aguentar mais 26 anos. Ou seja, sentou o traseiro ali na cadeira e ele sabe que não sai. Ou seja, a representatividade nesse país virou bancada do boi, bancada da bala, bancada da Bíblia, bancada de não sei o que mais, bancada do banco, bancada do sistema financeiro. Por quê? Porque as nossas eleições, elas são diretamente proporcionais ao volume de dinheiro que tu bota na campanha de cada representante. Então, isso não é uma representação, lógica, e nem temos, a representação do povo brasileiro em cada um daqueles, eleitos lá. Nós vamos ter que rever isso. Eu acho que existem outros sistemas, mas não é para colocar isso agora no momento de uma pandemia e no momento de crise que nós vivemos. Existe, como no Uruguai, por exemplo, o voto em lista, que com dois turnos, ou seja, existe uma primária dentro dos partidos para saber se realmente aqueles candidatos que se propõem na lista serão votados ou não. Aqueles que não são, serão eliminados. Cada partido pode ter a lista estudantil, a lista de operários de fábrica, a lista de intelectuais. O eleitor que é daquele partido vai votar ou na lista estudantil ou na lista. Ou seja, a representatividade é maior, mas não é uma questão para ser colocada agora. O que nós temos que recolocar é rediscutir o sistema representativo. A Islândia fez uma constituição na praça, não com poderes delegados aos eleitos. Então, ela fez uma constituição que tirou o grande sistema financeiro, por exemplo, que estava inserido, roubando, através, como de fato está acontecendo hoje no Brasil, através do rentismo, da especulação, do dinheiro fácil, que é o que nós vemos hoje no sistema bancário brasileiro. Nós temos que ter participação popular. Os movimentos sociais, os sindicatos, têm que ter voz e voto junto ao parlamento brasileiro, junto às autarquias, junto aos orçamentos que são rediscutidos para aplicação. Agora mesmo, tiraram 2 bilhões e pouco do orçamento do IBGE. Que o Brasil precisa urgentemente saber em que estado está sua população para colocar no desenvolvimento que é para fazer ponte e município para a eleição do ano que vem. Nós não podemos mais. Nós temos que ter um sistema que detenha isso, que nós temos que ter um judiciário que tenha mandatos, ou seja, que um juiz, algum tipo de eleição, seja entre a OAB, entre o conselho de juristas, entre os tribunais, mas que tenha representatividade e mandato definido. As maiores questões desse país, as mais caras questões desse país,
que pode inferir o orçamento, passam 10 anos debaixo da cadeira de um juiz desse, sem definição, para ver como é que vai ser, como é que vai ser definido ou não. Então, isso para depois. Agora, o que nós temos que ter verdadeiramente, eu acho que o Daniel disse muito bem aí. Mas você disse, você tem o seu, o PDT tem o Ciro como candidato. O PSOL tem o Boulos, o PCdoB tem o Flávio Dino. Agora, essa questão eleitoral não é para agora. Eu acho que nós estamos errando mesmo, como o Leonel falou. Só se fala em aliança eleitoral para o ano que vem. Vamos falar no Brasil, vamos falar nos problemas nacionais. Vamos falar em como nós vamos parar de drenar os recursos brasileiros. Vamos falar em moratória dessa dívida pública. Vamos falar em lei de remessa de lucro. Por que que nenhum desses candidatos que estão colocados aí na rua falam sobre isso? Vamos rever as propostas. Vamos fazer um projeto nacional. Agora, isso depois nós vamos ter que discutir entre todos aqueles que aprovam ou não esse projeto de enfrentamento ao rentismo e de enfrentamento ao sistema financeiro. Não sei se os candidatos que nós temos hoje, que você tem hoje, estão dispostos a fazer isso. Mas o povo brasileiro terá que fazer esse revisionismo e olhar detidamente para cada candidato e para o seu passado, porque não se pode chegar e só falar em nacional desenvolvimentismo e ter um passado que abriu importação e sei lá eu para impedir que a indústria nacional pudesse competir com as indústrias multinacionais, ou com as indústrias chinesas ou com as indústrias do exterior. Então, eu acho que o Leonel teve um grande posicionamento. Não temos que falar de união, de coalizão, de aliança para o ano que vem. Temos que discutir quem é quem nesse projeto nacional que está incluso o povo brasileiro. Certo, na noite de hoje estamos recebendo João Goulart Filho, né, que acaba de falar conosco aqui, e também Leonel Brizola Neto aqui na Prime Studios TV. Eu preciso que você comente, olha só, o João Alberto Neves, olha, o trabalhismo sempre foi um grande força no cenário político brasileiro. Mandar um abraço para o meu amigo João Alberto Neves, que participa conosco no YouTube. A gente está no YouTube, no Instagram e também no Facebook. Mas Leonel Brizola Neto, gostaria de agradecer a você pela sua presença aqui na Prime Studios TV. Foi um bate-papo muito bom, muito agradável. E despeça do nosso público e o espaço da Prime, o espaço aqui desse programa, sempre aberto para você, sempre aberto para o trabalhismo, porque eu acho que o Brasil precisa sim valorizar, colocar a bola no meio de campo, né? Ouvir empregadores, ouvir trabalhadores, porque um depende do outro e todos dependem do país forte, seguro e próspero, né? Para ambos os lados, né? A gente não pode depender demais nem para um lado nem para outro, mas a gente tem que fazer esse meio de campo para que o país ganhe, para que o país se desenvolva, né? E despeça do nosso público, Leonel, e faça suas considerações finais. Olha, eu que agradeço pela oportunidade, Bruno. Quero agradecer a todos aí. Quero aqui um abraço enorme, fraterno, carinhoso ao meu primo João Goulart. É um prazer te escutar. Sempre faz esse fio da história importantíssimo, mostrando por que nós estamos nessa situação. Para mim foi um prazer esse debate. Contem sempre comigo. Eu acho que nós temos um campo fértil de discussão. Você vê, o João aqui colocou várias lideranças políticas importantes no cenário atual. Tá? O Ciro, o Dino, tá aí o Boulos vindo lá, chegando lá por baixo, mas constituindo também uma liderança nacional. Você tem o Lula, que quer queira ou não, é uma maior liderança latino-americana e uma das maiores lideranças do mundo também. Eu acho que tem muita ideia boa nesse campo, tem muita prática política boa. Eu acho que a questão imediata, de fato, é como nós vamos solucionar essa questão da pandemia. O Brasil tem expertise, tem um SUS que poderia estar muito mais avançado na vacinação e na proteção das pessoas.
Eu vejo uma discussão tosca de lockdown, ai não, e passeata contra o lockdown. Claro que os países que fizeram nesse mecanismo tiveram um grande sucesso. Os municípios que também tiveram essa contenção de maneiras de fechamento e distanciamento também tiveram essa questão. Mas há que discutir também, né, mais uma vez, uma pegadinha do governo que a gente acaba patinando. Como é que eu vou ficar em lockdown se eu preciso, por conta da destruição do trabalhismo, principalmente, das leis de amparo ao trabalhador, do pleno emprego, como é que eu vou poder fazer um lockdown se eu preciso, eu sou empreendedor, ou eu preciso trabalhar todo dia para ter o meu ganha-pão? O nível das pessoas sem carteira assinada e que trabalham por conta própria no Brasil é absurdo, é enorme. Claro que ela não vai conseguir, né? Então, por que não se discutiu? Vamos acabar com a conta de luz, não precisa pagar. A conta d'água, os aluguéis. Por que não se tomam medidas protetivas nesse sentido? Vamos proteger a morada, o alimento, a luz, a água, para que a pessoa possa fazer em segurança. Senão é discutir ao vento, a gente vai ficar dando murro em ponta de faca. Não há como ter esse sentido. Você vê a questão da educação. Porque quando não pega essas televisões... E não passa aula nos canais da televisão da Rede Globo, do SBT, da TV Record. O que eu quero ver Ana Maria Braga? O que eu quero ver Fátima Bernardes? Passa escola na televisão. Todo mundo tem uma televisão em casa. Então, é uma medida, né? Não se discutiu. Vai pelo rádio também, nos lugares mais longínquos, né? Deixa um ponto de apoio de material didático, né? Por que não há uma campanha de vacinação? Então, são questões que a gente precisa discutir prioritariamente. Cadê a logística das vacinas? A gente já sabia que a gente precisava de 500 milhões de doses. Não era 50 milhões de doses, 20 milhões de doses. Quer dizer, o Bolsonaro está bem sucedido nesse ataque que ele faz, diga-se passagem, e que é ruim, claro, em colocar os governadores para resolver a situação. Que não tem como resolver a situação. Um governador sozinho não vai resolver por si só. Ele depende do governo federal, depende do Estado federativo. Então, eu acho que é um grande canal, quero parabenizar vocês por essa discussão, para trazer esse fio da história, a verdade histórica, que é o bem-estar do povo brasileiro. E, mais uma vez, quero agradecer aqui o João, muito bom te rever de maneira virtual, e a importância desse legado. Então, um abraço a todos, saudações, Jango Brizolista. Tá certo aí, esse é o Leonel Brizola Neto conosco aqui no Trocando em Miúdos. Também gostaria de agradecer ao João Goulart Filho também pela sua participação aqui no Trocando em Miúdos, viu, João? Eu entrevistei o professor Cássio Moreira, né, que é o autor do livro lá, Projeto e Nação do Governo João Goulart. Rapaz, mas que livro maravilhoso, eu recomendo a vocês também adquirirem esse livro, porque lá está esmiuçado como seria realmente o governo João Goulart se o Brasil tivesse tido o privilégio de permitir que o João Goulart concluísse aquele governo. Ali realmente foi uma pena que o Brasil não concluiu aquele governo, né? Mas eu agradeço você, viu, João, por estar conosco aqui hoje, nessa noite, junto com o Brizola Neto. E despeça do nosso público, e as portas da Prime, as portas desse programa, sempre estão abertas para você, sempre que precisar comunicar com a nossa população e com o nosso povo. Muito obrigado, foi um prazer de estar aqui contigo, principalmente de ver aí o Leonel. E me enganou também, na... eu queria dizer a todos que estiveram conosco nessa noite, é um prazer enorme de continuar nessa luta trabalhista, nessa luta populista, nessa luta justiça, nessa luta tão importante que é recuperar o Brasil através da nossa história, do nosso governo. Eu acho que o Daniel bem falou que os trabalhistas estão espalhados em todos os países. Do PCdoB mesmo, nós fizemos uma grande revisão e, através da Resolução 170, que nós fizemos do Comitê Central, foi revista a posição do Getúlio, que Brizola na educação e Jango nas reformas de base. Então, nós estamos vendo que o trabalhismo está fugindo e não pertence a qualquer partido. Ou seja, nós
Vivemos caminhos diferentes, saímos do PTT, então é algo positivo, nós saímos por outros motivos, mas o trabalhismo extrapola partido. É como estarmos todos juntos, vários amigos e várias frentes de luta. E quanto mais frentes de luta, mais nós poderemos divulgar essa ideologia tão necessária ao Brasil, e essa ideologia foi quem realmente tirou o Brasil da República Velha, né? Tirou o Brasil da política café com leite e nos trouxe desenvolvimento nacional. Temos muito que avançar, mas nós chegaremos lá. Grande abraço a todos, um abração, Leonel, e abraço a todos aqueles que estiveram conosco nessa. Grande abraço. Agradeço, né, essa noite histórica do trabalhismo aqui no programa Trocando em Miúdos, aqui na Prime Studios TV. Você, meu amigo, gostou? Curtiu? Eu preciso que você curta, compartilhe, né? Mande para os seus grupos de WhatsApp o link aqui do programa aqui, porque é imperdível. Você que tem uma veia trabalhista, você que tem uma veia brizolista, você que tem uma veia janguista, compartilhe esse programa e ajude a programação da Prime crescer cada vez mais. Eu volto sexta-feira que vem aqui novamente através do YouTube, através do Facebook e através do Instagram da Prime Studios TV. Forte abraço, turma boa da Prime Studios TV. Amanhã às 8 da manhã, rádio, amanhã às 6 da manhã, Rádio Clube FM de Rio Verde 101,9. Estou lá no programa 180 minutos também, entrevistando também mais um pesquisador da Embrapa, falando da tecnologia desenvolvida aqui em Rio Verde, aonde consegue se semear o milho 20 dias antes da colheita da soja. Tecnologia brasileira, tecnologia nacional que poderá ser exportada. Então, amanhã na Rádio Clube FM. Forte abraço, turma boa da Prime Studios TV. Boa sorte.